E aí, pessoal, beleza? Eu sou o Ramon e seja bem-vindo ao canal das Curiosidades. O seu canal de curiosidades aleatórias que geralmente fala sobre alguma coisa qualquer. Então, antes de começar, já deixa o dedo aí no like e inscreva-se no canal para sempre ficar por dentro dos novos vídeos. E esse vídeo aqui é o patrocínio da World of Warships, um jogo completamente gratuito e disponível para computador. É um jogo de guerra naval onde você controla incríveis barcos que existiam durante as guerras. São mais de 300 barcos altamente detalhados e realistas. O jogo possui efeitos climáticos, personalização, upgrades e sempre com novas missões e eventos. Você pode jogar com diversas classes de barcos, como por exemplo os contra-torpedeiros, que são os mais rápidos e ágeis do jogo, os encouraçados, que são os mais resistentes contra os ataques, os cruzadores, que são excelentes para fazer manobras e escapar da artilharia inimiga, e também os incríveis porta-aviões, de onde você controla os aviões para soltar bombas e lançar torpedos nos seus desafetos. Então, se você procura um jogo de guerra com explosões, adrenalina e estratégia, esse é o jogo certo. Você tem torpedos, metralhadoras, balas de penetração, cortina de fumaça para se esconder em alto mar, você pode destruir o motor do barco do seu inimigo e até mesmo deixá-los em chama, além de contar com aviões para explodir e detonar todos eles. E não para por aí, logo logo o jogo estará disponibilizando submarinos. Sim, em breve você vai poder jogar com esses caçadores invisíveis, seus inimigos não terão chance nenhuma. Então vai no primeiro link que está aí na descrição e faça já o download gratuito do jogo, disponível para o computador. E mais, utilizando esse código aí ao se registrar, você receberá 700 dobrões, 7 dias grátis de conta premium, 1 milhão de créditos, o barco USS Charleston com camuflagem da bandeira dos Estados Unidos e o barco premium japonês Isuzu. Com todos esses brindes você começará o jogo com direito e poderá se divertir e relaxar aí na sua casa sem ver o tempo passar jogando World of Warships com seus amigos. Então não perca tempo, link na descrição. E aí, pessoal, então finalmente chegou a parte 2 do vídeo da Rússia. Foi um vídeo que eu prometi fazer tipo há muito tempo, que é uns 2 anos já que eu fiquei de fazer parte 2 do Face, tá? Possivelmente vai vir uma parte 2 da China, porque o vídeo da China eu achei um tanto superficial. Mas só desses dois mesmos que terão parte 2, os demais não terão, sem chance, tudo bem? Então, esses aqui foram os países que nós já vimos até o momento, então você dá uma pausazinha aí e vê qual país nós já vimos, tudo bem? Então, sem mais enrolação, vamos nessa! Com mais de 17 milhões de quilômetros, a Federação Russa é o maior país do mundo e o nono mais populoso, com cerca de 147 milhões de habitantes. Sua capital e maior cidade é Moscou, que com 2,5 milhões de habitantes é a segunda maior cidade da Europa. Ela foi fundada em 1147, recebeu o mesmo nome do rio que cruzava a mesma, o rio Moscova, podendo significar lugar pantanoso, águas escuras ou planície rugosa. O nome do país significa Terra dos Rus. Rus era um povo antigo que habitava ali entre a Rússia e a Ucrânia. O país é a 11ª maior economia do mundo, sendo a 8ª em reservas de petróleo. Além disso, é o segundo país mais poderoso do planeta e, de acordo com a Forbes, o seu presidente, Vladimir Putin, também é o segundo homem mais poderoso do mundo. O país está localizado na Eurásia, a fronteira entre o lado europeu e asiático é definido pelos Montes Urais. O país é tão grande que faz fronteira com 14 outros, incluindo a Coreia do Norte. O nome da icônica Praça Vermelha situada em Moscou não tem nada a ver com a tradicional cor associada ao comunismo. Ela deriva da palavra russa Krasnaya, termo que pode ser traduzido como vermelho ou bonito. Um dos símbolos do país é a Matrioska, que são aquelas bonecas que guardam uma série de bonecas idênticas dentro. Mas vale lembrar que a origem da boneca é do Japão, mas a Rússia incorporou isso na sua cultura. O balé é uma dança muito famosa por lá. Os dançarinos, compositores e técnicos mais famosos do mundo quando falamos em balé são em maioria de origem russa. Além disso, o Teatro Bolshoi, localizado na capital, é uma das escolas de balé mais memoráveis do planeta. A Companhia Bolshoi existe desde meados de 1700 e formou alguns dos melhores bailarinos da história. Continuando falando em dança, há uma dança em que as bailarinas simplesmente parecem flutuar. A dança é chamada de Berioska, mais conhecida como passo flutuante. Há quem diga que a dança é muito dolorida para os pés devido aos passos escondidos debaixo das saias que ninguém vê. As atividades das Testemunhas de Jeová são consideradas crimes nesse país. Se um fiel dessa religião for flagrado distribuindo algo, ele pode ser condenado a até 10 anos de prisão. A religião com mais adeptos por lá é a ortodoxa, com quase 81% da população, sendo seguido pelos islâmicos. O maior submarino nuclear do mundo é russo e possui 173 metros de comprimento. Além disso, o país é detentor da maior bomba atômica da história, a bomba H ou a Tsar Bomb. A explosão gerou uma área de destruição de 35 km de diâmetro. O termo Tsar quer dizer imperador e faz referência ao Ivan, o Terrível. A Rússia é uma das líderes na ciência mundial, é de lá a primeira versão da tabela periódica dos elementos. Além disso, o país conta com 27 prêmios Nobel, 11 deles só de física.
A Rússia é dividida em 89 regiões, entre as quais 21 são repúblicas, 9 são territórios, 4 são territórios autônomos, 2 são cidades federais, que são Moscou e São Petersburgo, e 1 é província autônoma judaica. Uma das datas mais importantes para o país é o Dia da Vitória, comemorado em 9 de março. Essa data comemora a captura da Alemanha nazista pela União Soviética, e é nela onde é realizada a famosa parada militar na Praça Vermelha. Durante a Guerra Civil da Revolução Russa, o imperador, o Tsar Russo, e toda sua família real, os Romanov, foram executados pelo movimento liderado por Lenin. Foram julgados por crime contra o povo russo. Todos foram mortos, inclusive as crianças. A Guerra Civil foi encerrada em 1922, com a União Soviética sendo estabelecida. Porém, existe uma lenda de que a princesa Anastácia tenha escapado, e foi baseada nessa lenda que a Disney lançou o filme Anastácia. Vale lembrar também que o famoso Rasputin ficou muito próximo da família Romanov por algum tempo. A cidade de São Petersburgo é conhecida como a Veneza do Norte, pois ela é cheia de canais, possuindo mais de 340 pontes. A cidade foi fundada no século XVIII, na intenção de deixar aquela parte do país mais europeia. Hoje é uma das cidades mais famosas e visitadas do país. Além disso, ela é onde está o arranha-céu mais alto da Europa, com 463 metros de altura. Um fato meio espantoso é que sua construção foi mais cara do que a construção do Burj Khalifa em Dubai. Vale lembrar também que os prédios na segunda, terceira e quarta posição também estão na Rússia, no centro financeiro de Moscou. Dos 10 maiores do continente, 6 são russos. A Catedral de São Basílio em Moscou é o cartão postal da cidade. Ela faz parte de uma das 9 igrejas erguidas em meados de 1500 por ordem do tsar russo Ivan, o Terrível. Reza a lenda que o Ivan ordenou que os arquitetos fossem cegados após concluírem os trabalhos da catedral, para que não pudessem copiá-la ou construir outra ainda mais bela. Um supervulcão localizado na Sibéria causou a maior extinção em massa já registrada no planeta, há 250 milhões de anos. Boa parte da Sibéria ficou em erupção constante por quase 1 milhão de anos. E falando em vulcão, nos dias atuais há o belíssimo vulcão Tiatia, nas Ilhas Kurilas. Na verdade, é meio que um vulcão dentro do outro. Por lá, há um lugar proibido por natureza, o chamado Vale da Morte. O local é conhecido como Cemitério dos Animais. Isso porque a paisagem estranha dali é cheia de gases venenosos, que matam animais e pássaros, observá-los só de longe. Pode até parecer estranho, mas há uma cidade russa com cara de Alemanha. Além disso, fica fora da própria Rússia. Estamos falando de Kaliningrado. Acontecimentos históricos explicam todos esses fatos. A região que tem Kaliningrado como capital pertenceu à Alemanha até a Segunda Guerra Mundial, quando foi anexada pela União Soviética. E continuando falando em cidades, estima-se que existam diversas cidades secretas espalhadas pelo país. Além disso, muitas são completamente fechadas à visitação. Cerca de 1,5 milhão de pessoas vivem nelas e visitá-las só com autorização especial. Mas isso é o que dizem, se é verdade eu não sei. Em 2013, um enorme meteoro rasgou os céus do país e explodiu antes de atingir o solo. Porém, não foi a primeira vez que isso ocorreu. Em 1908, na região remota de Tunguska, um meteoro também caiu, porém era muito maior. A explosão causou uma onda de choque que derrubou quase 80 milhões de árvores em uma área de mais de 2 mil quilômetros quadrados, área similar à cidade de São Paulo. As primeiras expedições só chegaram ao local mais de uma década depois. Foi na cidade de Stalingrado que ocorreu a batalha mais sangrenta da história. Só ali 1,5 milhão de pessoas foram mortas durante a Segunda Guerra. Foi a primeira e mais importante derrota nazista, pois foi ali onde o jogo virou. Entretanto, a cidade já mudou de nome algumas vezes. Até 1922 era chamada de Tsaristin, passando a se chamar então Stalingrado, e em 1961 passou a se chamar Volgogrado. Em russo, Grado é uma designação para a cidade. E é lá onde está localizada a estátua Mãe Pátria, a estátua mais linda do mundo em minha opinião. Com 85 metros de altura, ela foi erguida em homenagem àqueles que perderam a vida em Stalingrado. O Kremlin de Moscou é um dos 20 espalhados pelo país, porém é o mais importante. Era a casa dos imperadores russos, os tsars. Depois, foi sede do governo da União Soviética e depois do governo russo. O nome Kremlin significa fortaleza dentro da cidade. Sua primeira menção é de 1156 e já passou por destruição, ataques e reconstruções. E é lá onde está o maior canhão do mundo e também o maior sino. Porém, ninguém nunca chegou a ouvir o som dele, visto que uma parte foi danificada e se desprendeu. O quinto maior metrô do planeta fica em Moscou, e não é um metrô qualquer, talvez seja o mais belo do mundo, pois ele é praticamente uma galeria de artes, é tanto que ele é conhecido como Palácio Subterrâneo. A primeira linha foi inaugurada na época de Stalin, em 1935. E tá achando que eram só os egípcios que gostavam de múmias? Os russos também. Na verdade, são corpos embalsamados. O de Lenin está exposto em um mausoléu na Praça Vermelha, e mesmo após 95 anos de sua morte, ele está intacto.
O de Stalin também esteve embalsamado e ao lado de Lenin por um tempo, mas foi expulso e enterrado em 1963. Isso porque ele não era digno de estar ao lado de Lenin, pois traiu os ideais do seu precursor. É tanto que no país houve uma campanha anti-stalinista, destruindo e retirando todos os movimentos que homenageavam ou faziam referência ao tirano. Hoje, metade dos russos ainda gostam dele, porém, muitos desconhecem as atrocidades que ele fez. Isso porque a história por lá acaba escondendo alguns fatos. Então pessoal, esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like aí pra dar aquela moral e inscreva-se no canal para sempre ficar por dentro dos novos vídeos. E toma cuidado aí pra Rússia não anexar o mundo e a galáxia toda, beleza? Então, por hoje é só, até a próxima, valeu e é nóis. Fui!